De sexta, a 15 de março. Entra no ar neste momento mais um giro de notícias. John Textor foi o primeiro convidado do podcast da Botafogo TV. Link aqui da Botafogo TV no primeiro comentário. E eu vou separar com autorização do Botafogo, eu entrei em contato com a assessoria do clube, pedi autorização para colocar alguns trechos, fui autorizado e vou colocar aqui algumas falas do empresário norte-americano. Mas recomendo que vocês assistam na íntegra na TV do Botafogo. Textor confirmou a negociação com a Almada, disse que o jogador gostou do projeto. Vou trazer aqui as falas do empresário norte-americano. Além disso, colocou que o Botafogo fez outras propostas gigantescas, como a do Luiz Henrique. E além disso, desse, desses detalhes, se o Almada não aceitar, o Botafogo pode até mesmo buscar jogadores caríssimos na janela do meio do ano. Vamos falar sobre isso também. Copa do Brasil, os dois potes definidos. O Botafogo entrará na terceira fase da principal competição de mata-mata aqui do Brasil. Roda a vinheta que daqui a pouco eu tô de volta. Eu estou muito preocupado com as proteções tanto do meu computador. E também do meu celular. Ainda mais com links que se chegam bizarramente por e-mails, WhatsApp e até mesmo por SMS. Olha, ainda existem SMS que são perigosas. Quantos amigos você já viram? viu o celular clonado, que você já viram mandando naquela mensagem de status: olha, esse número não sou eu, esse número é de outra pessoa. E eu vou te dar uma maneira fácil de você proteger. Os seus dados e também os seus equipamentos. A NordVPN é uma maneira Rápida de proteger e é parceira aqui do canal do TF. E essa parceria vai te dar um desconto exclusivo para quem clicar no link que eu vou deixar tanto no primeiro comentário e na descrição. Quatro meses extras deste serviço. A VPN é interessante até para quem está fora do Brasil e quer continuar assistindo aos jogos que de repente só passam aqui. Você coloca a localização Brasil e pode assistir aqueles jogos de uma maneira marota, moleque serelé. VPN é segurança. E com a Nord você tem. Além de segurança, muita velocidade. Garantia de 30 dias ou dinheiro de volta, caso você não goste do produto. Isso está tudo em NordVPN, no link que eu vou deixar, repito, tanto no primeiro comentário na descrição, ou tem o um QR Code aqui que vocês podem apontar seus celulares. John Dexter concedeu ali a primeira entrevista ao podcast da Botafogo TV, link aqui embaixo na nossa descrição da Botafogo TV para você se inscrever na TV do nosso clube, e falou sobre vários temas. Vamos tentar conversar com vocês dentro desse nosso giro de notícias e do almoço com alguns pontos abordados pelo empresário norte-americano. Nesse nosso vídeo... Quero falar um tema que vocês gostam muito, que é a respeito de contratações. Segundo o John Textor, Thiago Almada foi procurado por ele, ele fez uma conversa ali por vídeo. O jogador gostou bastante do projeto apresentado pelo empresário norte-americano. Vejam aí o que ele falou sobre o Thiago Almada. Well, he likes our project, oh. um, but we'll see. If he has another year like he had last year, uh, he's going to get a lot of calls in Europe, and we're going to have to compete with that. We are on the game. Oh, we're in the game. Okay. I know the boy. I've been on Zoom calls with him, I watched him through the pre Olympics. Um, I've been following him for a while. We've got good relationships with that club. Um, we have to respect them, and we have to compete for him. But that's what we do. We compete on the field every night. We compete for players off the field. Uh, and let's not get too excited about him because yes, he's somebody yeah. else's player. Let me say that. Of course, that. course yes, of course. Yes. But that's good to know. But, but it's it, good to know. <laughs> yes. If it's not him, it'll be somebody else. Great players now look at our project differently. And I, it's. I, I want to say it again. It's the pain of last year gives us the opportunity of this year. com aquela informação que nós trouxemos para vocês há duas semanas, né? ali no dia de Botafogo e Red Bull Bragantino, e realmente foi feita ali uma proposta. Mas o texto colocou também que é algo muito complexo, porque é um jogador que tem mercado na Europa, ele gosta da Europa, quer ouvir ali as situações do velho continente. Mas é aquele ponto: se de repente não chegar nenhuma proposta atraente para ele, o velho continente. O Botafogo pode ser um caminho muito bacana. Mas uma fala também é bem clara e acho importante a gente colocar aqui. Se ele não aceitar, temos outras possibilidades. Isso mostra que a janela do meio do ano do Botafogo pode ser tão forte quanto essa ou até mais forte do que essa. Se a gente chegar, se Deus quiser, vamos chegar na fase de oitavas de final da Copa Libertadores da América, tendo ali várias possibilidades de adversários, várias possibilidades é, de Conquistar esta competição, eu não duvido que o Texor abra mais a carteira, até mesmo para montar um elenco muito mais forte. Lembrando que, para a segunda janela, já temos dois jogadores acertados: Alain, volante, e o atacante Igor Jesus. Ontem, até mesmo no meu Instagram, postei um gol que o Alain fez atuando lá no mundo árabe. Muitos torcedores perguntaram, pô Tef, mas. Ele tá certo mesmo, gente, tá acertado. Contrato, pré-contrato já é um contrato, já tem validade legal. Ele, quando terminar o seu vínculo com o seu time, ele já é jogador do Botafogo. Deixando isso bem claro para vocês. E outro detalhe que o texto falou foi em relação a esta janela. Ele apontou as dificuldades e disse que não foi apenas o Luiz Henrique que recebeu uma proposta de 20 milhões para chegar agora ao Botafogo. Mostrando que, em relação ao mercado, o nosso clube está fortíssimo. Vai seguir forte no mercado da bola. Essas falas text. Luis was not the only top target. Um it gets very difficult to try and bring top European players or top players bound for Europe into this window. Um, because they're playing, right? Yes. Uh, top players in the MLS that may be bound for Europe, top players in South America, they're all getting their season starts. Yes. They're getting ready uh, for the season starts. So it's a difficult time. You can go sign somebody, but imagine a club telling their fans that they're giving up their top player just weeks before the season starts. It's very difficult for them. Um, so we've certainly tried to go after some of these big, big decisions. And we, we obviously, with the, and we're going to have a great roster out there tonight, but two great. Great wingers that we brought back from Europe, Jafinho yes. and Luis Enrique. They're not on the field tonight, right? So yeah. imagine what this team looks like. You know, as complete. Um, the midfield, from a defensive midfield perspective, the box to box play has gotten better. Um, I think the attacking midfield spot is something where um, you know last year got frustrating for fans because you see the greatest of a player and you'd see the fatigue of a player yes um and so I would say for the first half of last year and then the middle of the year as goes Carlos Eduardo goes the team right credible contributor and so when he's out or when he's fatigued or when he misses a game you know the the emptiness yes right uh, so what's changed um, people from top clubs around the world want to be here now oh that's great that wasn't true in 2022 okay. uh, Luis Enrique wasn't the only offer we made. Over 20 million, you know, with base and bonuses. Uh, it's not the only situation there are situations that are active for next window that are in that price range. And so we're in a different price range. It's not because we want to go spend, it's because these players to be here now. É isso, meus queridos amigos que estão acompanhando esse nosso giro de notícias. O Botafogo hoje mudou seu degrau a respeito de buscas por jogadores no mercado, de vislumbrar algo mais importante em suas competições. É isso que o Botafogo tem hoje, a possibilidade de sonhar e sonhar mesmo com bons atletas e com conquistas. É uma coisa que a gente sempre fala aqui no canal, a gente tem que lutar sempre, uma hora vai, vai acontecer. O negócio é você lutar uma vez hoje e outra daqui a 10 anos, você não vai se acostumar com isso vejam os jogadores do Botafogo como eles atuaram na Copa Libertadores. Foi um pouquinho da bagagem que eles tiveram numa competição mais fraca que a Copa Sul-Americana. Entenderam como que funciona uma competição internacional. É bagagem, experiência, a torcida também fica mais madura. Tudo isso vai amadurecendo. Pelas palavras do John Textor, existem boas possibilidades do Botafogo ter um elenco muito mais forte e talvez com uma contratação de um jogador Jovem, claro, não né? jogador é que seja mais velho, mas o jogador com uma boa idade e que venha a agregar bastante ao nosso clube. O nosso caminho está sendo muito bem pavimentado. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam dessa situação do Almada. Se o Texo tem que insistir mesmo no Almada ou já tem que olhar um plano B, uma outra possibilidade. Falem aqui embaixo também deixa o like, inscreva-se no canal e compartilhe esse vídeo em seus grupos do WhatsApp. Ontem terminaram todos os jogos da segunda fase da Copa do Brasil e tivemos pouquíssimas zebras porque as equipes menores, as equipes de divisões abaixo, conseguiram levar vários jogos. Contra times de camisa ou times de primeira divisão para os pênaltis, mas na decisão da marca penal, as equipes tradicionais acabaram conseguindo as suas classificações. Então você teve poucas zebras nestas duas fases iniciais da Copa do Brasil. Se as equipes menores ou de divisões abaixo da Série A tivessem tido aproveitamentos interessantes. Nas decisões por pênaltis, hoje nós teríamos uma Copa do Brasil cercada por zebras. Eu já vou dar a minha opinião. Eu acho que a Copa do Brasil, como ela gosta de ter o nome, né, de competição mais democrática do Brasil, tinha que ser nível competições europeias. Todas as fases, até a semifinal, com jogo único, sorteio. E vão para o Eu acho que seria mais democrático e o calendário do futebol brasileiro agradeceria, né? Ao invés de você ter sempre jogos ir de ida e volta, uma partida, semifinal ida de volta e final jogo único em um estádio escolhido com uma certa antecedência, até mesmo para os torcedores se ajustarem e poderem ir. Dando a minha opinião, que eu sei que muita gente vai discordar, vamos aqui aos potes. O Botafogo está no pote 1 da Copa do Brasil, já que está. Na terceira fase da Copa Libertadores. O pote 1 tem Flamengo, Palmeiras, São Paulo, Atlético Paranaense. Que está pelo ranking da CBF. Vocês ali, entre parênteses, tem o um ranking. Corinthians, Fluminense, Grêmio, Fortaleza, Internacional, Bahia, Botafogo, Red Bull, Bragantino, Atlético-ENS, Ceará e Cuiabá. O Botafogo não vai enfrentar na terceira fase da Copa do Brasil. Onde já começam os jogos de ida e volta. Nenhuma destas equipes. Então... Deixando claro, repetindo, o Botafogo não enfrentará nenhuma dessas equipes, o pote 1, na terceira fase da Copa do Brasil. O Botafogo poderá enfrentar quem? Goiás, Vasco, Juventude, Esporte, CRB, Vitória, Criciúma, Sampaio Correia, Operário, Botafogo de São Paulo, Brusque, Ipiranga, América de Natal, Amazonas, Souza e Águias de Marabá. Então o Botafogo vai enfrentar uma dessas equipes. Você tem ali times da Série A do Campeonato Brasileiro, como o Vasco, Juventude, Vitória e Criciúma, que são equipes da Série A que estão no pote 2. Então, como você teve pouquíssimas zebras nesta fase, nessas duas primeiras fases, acho que só o Cruzeiro de grande time que acabou sendo eliminado e você não tem o Santos nessa Copa do Brasil, a tendência de você ter um confronto mais chato na terceira fase, ao invés de você pegar uma teta e passando aqui para vocês. As datas da Copa do Brasil, né? A terceira fase, ela terá início ali na semana do meu aniversário, entre os dias 30 e 2, né? 30 de abril e 2 de maio. E os jogos de volta entre os dias 21 de maio e 23 de maio. Então os confrontos acontecerão nestas datas. E as premiações A terceira fase da Copa do Brasil paga 2.2 milhões de reais. Botafogo avançando para as oitavas ganhará 3.4 milhões de reais. Então é isso. Botafogo pode ter confrontos ali complicados. Se você pegar uma equipe de Série A, ou o Botafogo pode pegar uma equipe da Série B, da Série C ou da Série D do Campeonato Brasileiro. Mas falem aqui quem vocês gostariam de enfrentar na terceira fase da Copa do Brasil. Valeu meus amigos, valeu minhas amigas. Falo novamente aqui. O QR Code da NordVPN, link aqui embaixo para você comprar. Com todos os pontos que eu falei com vocês lá no início do nosso vídeo, link tanto no primeiro comentário e na descrição. Volto mais tarde com o nosso almoço com o TF. Beijos, tchau, tchau e fui. Fogo neles, valeu!